terapeuta coral, astróloga, ministra cursos numa escola chamada Escola Santista de Sobrevivência. O tema da palestra, nós pedimos para que ela viesse falar a respeito, porque no ponto passado, ela falou sobre o uso das essências corais de Bach ligado à astrologia. Em que momento você deveria utilizar, recomendar, orientar ao paciente os corais de Bach? Quais as essências? Ela apresentou uma palestra com todas as campanhas, com todas as flores, né? Deu praticamente um curso aqui, né? Aí eu pedi para ela. Inclusive, acentuando o aspecto vivendo. Aí eu pedi para ela falar, bem, quando a gente está passando, atravessando um momento crítico da vida, uma fase crítica da vida, que essências a gente deve indicar a um paciente? Então ela vai falar sobre as técnicas que você tiver no centro de previsão, quando o sujeito atravessa uma fase crítica. E o que que deveria nessa fase crítica, plutoniana, netuniana, uraniana, não é isso? O que que deveria utilizar? Ok? Fátima? Aquele mapa que está ali é o mapa do Dr. Bach. Representar como se fosse um automóvel.
E esse automóvel, ele tem um motorista, que é a nossa personalidade. Você já viu aqueles carros antigos que tem uma separação do motorista e passageiro, né? Então, assim, essa alma, quando ela encarna, ela tem um propósito. E a gente sabe que esse propósito, ele está escrito no nosso mapa mental. Aqui tudo está escrito, o que a gente veio desenvolver, o que faz a gente vai desenvolver, as fases que a gente vai passar, que são os trânsitos das progressões, tá? E a grande previsão é sempre o mapa natal. Então, existe um entendimento dessa alma com essa personalidade, para a coisa se desenvolver da melhor maneira possível. E algumas pessoas, esse vídeo fecha. Então, você perde o contato com a sua alma. Então, quando você perde esse contato da personalidade com a alma, é o que ele chama que a gente entrou em desequilíbrio. E aí a gente fica doente. Tá? Então a doença para ele era um desequilíbrio entre a personalidade e a alma. Para ele a doença não era nada assim. E a essência floral, o que que é? A essência floral, ela vai abrir esse vidro. É só isso que ela vai fazer. Como é que é, a partir do que é a essência floral? As flores, segundo ele, tinham uma alma, uma vibração, um campo energético, tá? E você captava esse campo energético na água. Então, essa água energizada pelaquela vibração daquela flor, e aquela flor sempre ela tem uma qualidade, essa água despertava na gente a mesma qualidade. A qualidade da flor, ela vai fazer abrir esse vidro aqui. E o que a gente faz para prescrever uma essência floral? A gente tem que estudar a flor, qual é a qualidade dela, e no desequilíbrio da energia, qual seria o defeito então que apareceria, tá? Qual seria a doença que apareceria. Tá? Agora, esse carro aqui, no trajeto dele, tá? Ele vai, de repente, se deparar com o trânsito de Saturno, que é como se fosse um aviso, um obstáculo na frente, né? Então, ele vai ter que lidar com aquele obstáculo. A essência floral, em momento nenhum, ela vai tirar aquele obstáculo da estrada. Ela não vai fazer o motorista dirigir de modo diferente, porque ele já tem habilidade, tá? Ela vai permitir essa comunicação aqui para ele passar da melhor maneira possível por essa estrada. Tá? Inclusive, uma vez assistindo um grupo que trabalha em clínica de estresse, uma psicóloga ela comentou que no tratamento do estresse, o importante é a conversa da pessoa com ela mesma. Tá? Eu acho que esse diálogo interno é que a essência floral proporciona. Agora, a gente pode usar a essência floral da seguinte maneira. Como um pronto-socorro, que é o que se usa na grande maioria das vezes, tá? A pessoa chega angustiada, deprimida e quer alguma coisa para melhorar. Geralmente é nessa hora que a gente usa a essência floral. Uma outra maneira é para ela entrar em harmonia com ela mesma. Tá? E aí você tem que considerar muito o mapa natal, que é o que ajuda mais. Na grande maioria das vezes, as pessoas elas querem o seu pronto-socorro. Elas querem se aliviar daquela depressão, elas querem se aliviar daquela angústia. Dificilmente alguém quer fazer um trabalho floral, de terapia floral mais prolongado, de autoconhecimento. Tá? Agora, é um direito que a pessoa tem. Né? E a ideia do Dr. Barr é que essas essências florais estivessem disponíveis para todo mundo, fosse que profissão tivesse, ele não queria que fosse exclusivo de médico, qualquer tipo de terapeuta. Tá? Ele, no final da vida dele, quando ele desenvolveu as 38 essências que formam o grupo de florais do Dr. Barr,
ele fazia palestras de divulgação para utilizações florais. É, o que ele tinha na cabeça era que todo mundo tivesse um kit de floral em casa, para ir usando a medida que fosse necessária. Tá? Então, o astrólogo, ele pode indicar uma essência floral. Tá? O que ele precisa saber é quais são os florais do Dr. Vaz, 38 essências, como elas funcionam, tá? E usar o mapa natal da pessoa, que é como se fosse um grande raio-x da pessoa. De todos os florais de Bar. Isso em qualquer livro de florais de Bar, com citados os 38, as 38 essências. E essa é uma das classificações que o Dr. Bar fez nas 38 essências. Porque ele observou o seguinte, que as pessoas reagiam no momento de adversidade, de doença, de algumas maneiras diferentes. Então ele classificou os corais para aqueles que têm medo. Para dançar todo mundo? Não. Então dá para apagar um pouquinho, só para você estar para ver se depois fica aí. Dá para apagar ali? Um pouquinho. Agora dá? Então, segundo o Dr. Bar, existiam pessoas que reagiam a uma situação com medo, né? Ela receava o que poderia acontecer mais para frente, outros ficariam indecisos, outros se desligariam da realidade, foi o que ele chamou para as que não se interessam pelo presente, porque ela nunca quer estar fora daquela situação. Alguns se isolariam, né? Outros desenvolveriam uma extrema sensibilidade a tudo que estaria ocorrendo em volta. Outros entrariam em desespero. E algum, que ele chamou de preocupação excessiva com o bem-estar dos outros, que dá uma maneira de gente dizer que é aquele que gosta de controlar a vida alheia. Pode acender a luz. E tem cinco florais aí, que tem uma setinha do lado, que formam o que ele compôs como o resto, tá? E o floral é o floral mais conhecido, é o mais pedido. É o resto, né? Socorro, resto e resto. O que é o resto? O resto é um composto, é como se fosse um buquê, tá? Tanto que no sistema floral de Minas existe um equivalente que é o buquê de cinco flores. Então, o resto são cinco essências florais que foram unidas num só frasco, tá, para fazer a essência floral. Tá bom? Então, o resto ele vai trabalhar situação que leva a medo, a desinteresse, a um isolamento e a um desespero. Tá? Quer dizer, toda situação de emergência que a pessoa entra em crise, entra em pânico, tá? A pessoa tem medo, é usado o resto. O resto se usa para tudo, para todo mundo, para planta, animal, tá? Ele é usado de maneira geral.
Eu queria mostrar é que aparece aqui a casa do, onde o doutor Bar viveu. Deixa eu ver se aparece. Não aparece. Exemplos, eu não vou entrar em muito detalhe, porque aqui não é para ficar analisando previsão. Mas são dois exemplos de mapa que às vezes a gente aprende em segmento astrológico para previsão. Esse primeiro mapa aqui é um mapa, é um tema masculino. Este vem para atendimento para floral, tá? Ele não veio para atendimento astrológico, ele veio para atendimento floral. O que foi usado foi o mapa astrológico como orientação na prescrição para ele, tá bom? Então ele tinha ascendente progredido, trígono do Sol, Sol progredido, distribuição, ascendente pré-natal, quadratura Urano, oposição ao Sol, Plutão em trânsito, estava aqui, fazendo oposição ao Sol Júpiter, especificamente na época que ele veio, tinha Marte em trânsito, enquadrando o Sol, irritando o conjunto ao meio do céu. Então, vocês sabem que esses aqui são de duração mais longa. E, geralmente, quando se procura ou astrólogo ou um atendimento de terapia, é quando tem algum gatilho desencadeando aquele aspecto todo anterior. Tá? Aqui ele sabia que ele estava angustiado, ansioso, com problema no trabalho, já tinha passado por perda de emprego, ele não conseguia terminar nada, não tinha paciência para terminar as coisas, ele queria terminar tudo muito rápido, tá? Ele estava com essa progressão aqui, ó, quadratura Urano, e ele já tem esse Sol quadrado Urano no mapa dele. Tá? E ele estava com um problema muito grande de relacionamento com o chefe dele. Ele não sabia se colocar diante do chefe. Ele não sabia questionar as coisas, as ordens que o chefe dava para ele. Ele estava numa situação que ele chegou a ter um xerique dentro do ambiente de trabalho dele, porque ele não estava conseguindo lidar com o cliente, não conseguia lidar com o chefe. Tá? Então, é uma coisa que, primeiro, para dar uma equilibrada geral, a gente usou o resto. Tá? Para, então, trabalhar essa personalidade dele. De Sol em Gêmeos na casa 8, Lua em Gêmeos na casa 8. Esse outro mapa aqui é de um tema feminino. Entre outras coisas, ela tinha um ascendente progredido em oposição ao Plutão. O Plutão que ela tinha na casa 8 no mapa natal. O meio do céu pré-natal em quadratura com Vênus. E um Saturno em trânsito, entrando na casa 4. Vem aqui. E fazendo quadratura com essa Lua Urano na 7, quadratura com ascendente, oposição desses planetas todos no meio do céu. Tá? Então, ela veio para um atendimento astrológico com a seguinte pergunta. Será que eu vou me separar do meu marido? Né? Agora, na verdade, ela não queria saber do problema dela, saber quais são as tendências do mapa dela, saber o que estava se mostrando. Então, o que ela queria saber, na verdade, o que ela queria, ela não queria a verdade. Ela estava querendo, era uma resposta mágica. Né? A maior parte do pessoal que procura atendimento astrológico quer, né? Quer dizer, não, esses trânsitos todos ruins, né? Quer dizer, essa progressão aqui, quadratura Vênus, que diz o quê? Ela pode ter problema com sócio, com marido, financeiro,
problema afetivo, tá? Um problema de rejeição. Uma transformação grande na vida dela, tá? Anunciada ali pela gente por vídeo de oposição pulsão, né? O que que esse Saturno aqui estava fazendo? Ele está simplesmente mostrando uma coisa que ela não queria enxergar há muito tempo, né? Coisas que estavam prometidas no mapa dela, ela tem Urano de casa 7, que ela pode ter um rompimento no casamento, né? Ou ela teria que aprender a levar o casamento dela de outra maneira, né? Mas ela queria só uma resposta mágica. Não, ela queria que dissesse assim, não, vai ficar tudo bem, não vai acontecer nada, né? Ou ela queria que eu tomasse uma decisão por ela. Dizia assim, não, você vai se separar mesmo, e aí você vai ter que fazer isso assim, assim, né? E a gente não pode dizer nenhuma coisa nem outra. É óbvio que isso tudo estava mais para a separação do que para continuar o casamento. Primeiro por quê? O que a gente pergunta? Como é que está o seu casamento? Estava péssimo, né? Há um ano, não tinha nem relacionamento sexual entre os dois, né? Ela estava mantendo o casamento porque ela não tinha outra maneira de viver. Ela era 20 anos uma mulher casada que viveu para ser dona de casa. E simplesmente naquele momento o marido estava pedindo tempo para ela. E talvez o casamento dele não estivesse indo tão bem. Não estava indo muito bem há muito tempo, né? E o que esse Saturno aqui estava fazendo? Ele estava mostrando o quê? Foi o que foi falado para ela. O que o Saturno ele vem dizer? Ele vem passar limpo uma situação, né? Então ele estava mostrando a relação familiar dela, como é que estava vendo naquela relação familiar. O que que realmente tinha de bom no ambiente familiar dela. Para ela poder enxergar. O Saturno, ele dói porque ele faz a gente enxergar, né? A quadratura ali com a Lua, que é o regente da casa 7, né? Ele vem acentuar o problema dela no casamento, porque está mostrando para ela que está ruim. Não adianta ela se iludir mais. Tem alguma coisa que precisa ser mudada, precisa se reestruturar, né? E isso estava mais ou menos sendo anunciado porque ela tinha uma... Uma lua pré-natal. Daí uns 3 meses, uma lua pré-natal ia fazer uma conjunção com Vênus. Essa Vênus estava recebendo um trânsito, uma quadratura de Júpiter. E nesse período aqui da lua pré-natal conjunção Vênus, o Marte em trânsito, ele faria conjunção no meio do céu, enquadraria também de novo essa lua, e no mês seguinte ele estaria em conjunção em cima dessa Vênus aqui. Então, poderia continuar casado? Poderia. Primeiro, se ela quisesse, se o marido quisesse, né? Os dois tinham que querer continuar casados, né? Tinha amor, se o casamento era por amor, tinha amor para continuar casados? Isso era uma coisa que só diria a respeito aos dois, tá? Mas ela não estava querendo trabalhar uma questão que tem no mapa dela, de se sentir desvalorizada, né? Figura paterna difícil, uma figura materna difícil. Então, foi uma pessoa que se desvalorizou muito durante a vida e estava se agarrando a esse casamento, né? Então, o que aconteceu uns 3 meses depois? Quando esse gatilho aqui acionou, foi que ela foi procurada por marido e o marido disse assim, acabou mesmo. Não tem nem conversa. Então, ela entrou em crise, em desespero, pensou, eu quero morrer, vou me suicidar, não se suicida por causa dos filhos, né? O que poderia fazer para começar? Começar com o resto, para o quê? Para poder equilibrar a pessoa ficar com calma e depois trabalhar as questões dela. Inclusive, nesse caso, era para acompanhar também com a psicóloga, porque era uma coisa muito antiga, tá? O floral, ele não é uma coisa milagrosa, porque todo mundo acha que é uma coisa milagrosa, que você usa uma vez e transforma sua vida para sempre. Isso não tem, tá? O floral, ele é uma ajuda no sentido de harmonizar a sua personalidade com a sua alma para você poder passar por essa vida, para fazer o que você veio fazer, que foi evoluir, progredir. E faz parte dessa evolução, doença, problema, dificuldade, tá? O que o floral faz é ajudar. O oral ajuda muito, tá? Então ele não substitui, ele não tira trânsito, porque isso aí já é uma proposta da vida da gente antes da gente nascer, tá bom?
O resto é um buquê de 5 flores. A primeira flor, eu não tenho um slide, eu perdi o meu slide do Rock Rose. Eu tenho o Rock Rose aqui. Então, qual é a mensagem que essa flor dá para as pessoas? A impressão que essa flor dá quando ela é olhada é como se fosse uma moeda de ouro, tá, no meio do gramado, né? Então, essa mensagem que ela dá é como se fosse uma coisa muito valiosa, tá? Ela transmite isso para as pessoas que entram em pânico, para as pessoas saberem realmente o valor das coisas para se tranquilizar e se acalmar. Essa flor, o Rock Rose, é uma essência que, isoladamente, ela pode ser usada para a pessoa que tem uma personalidade de ter medo, de entrar em pânico com muita facilidade, tá? E a essência dessa flor, ela diz o seguinte, que eu sou uma essência, que eu sou corajosa, eu luto pelos outros, tá? Eu vim aqui para ajudar aos outros, tá? Então, você esquece de você mesmo para lutar, tá? É uma essência que é relacionada muito ao signo de peixes. Bom? Ela pode ser usada até isoladamente, porque quando a gente passa o resto, a gente sabe que ali no resto estão incluídas 5 essências, tá? Eu estou falando uma por uma as essências, mas vocês podem também usar isoladamente essas essências. O Rock Rose, ele é muito útil até no trânsito de Urano e Netuno Plutão, porque ele pode levar a situação de medo, tá? São trânsitos que você às vezes não sente de uma maneira muito, muito concreta, né? Você sente que está acontecendo alguma coisa e você não sabe o que, que é, tá? Inclusive, em fobia, em síndrome do pânico, se usa muito essa essência, o Rock Rose. Tá? Aí a segunda essência componente do resto, que é o Cherry Plum, tá? O Cherry Plum é um arbusto, aí ele não chega a ser uma árvore, é um arbusto, e ele tem os brotos dele no final do outono, assim que se aproxima a primavera, explodem essas flores todas, elas se abrem direto dos galhos, tá? Então é uma explosão de flores. E esse arbusto de Cherry Plum, ele é usado, inclusive, como cerca-viva. Então, essa essência, o que, que ela está falando para a gente? Que ela está dando um pouco de limite nessa explosão de medo que a pessoa pode ter. O Cherry Plum é uma essência que é indicada para aquelas pessoas que têm medo de perder o controle. Mas para aquelas pessoas que têm, às vezes, uma crise histérica, berra, uma coisa assim, um pouco uraniana. Tá? Quem tem Urano forte no mapa, de vez em quando pode precisar de um Cherry Plum. Num trânsito muito forte de Urano, tá? O Cherry Plum também é útil.
Júlia é a terceira essência do resto, tá? Que é o clematis. O clematis é uma planta trepadeira, ela cresce por cima de outra planta, ela tem essa forma das pétalazinhas de penugem que você olha e às vezes fica difícil de focalizar a flor, né? Você quer observar essa flor e você às vezes você até tropeça no chão, pisa na lama, porque você fica mais ou menos que como que encantado por ela, tá? Então, ela é indicada para as pessoas assim, que estão no mundo da lua, que se desligaram, tá? Que fizeram uma opção por se desligar da vida, né? Ela é muito usada também nesses trances de Netuno, de Plutão. Ela é usada também para quem tem Netuno forte no mapa natal, está passando por um trânsito de Netuno. Pessoa que é muito sonhadora, pessoa que dorme muito. Tá? Então, é esse falta de interesse, né, pelo momento presente é tratado pelo clematis. A terceira essência floral, a quarta essência floral do resto é o hipátios, tá? Então, essa flor, ela tem as sementinhas, tipo no invólucro, que aquilo ali, quando chega a primavera, ela já está cheia de semente, de flor, de broto novo, ela se apressa em se mostrar na primavera. A leitura que foi feita dessa flor foi essa, né? Ela é muito encontrada assim à beira dos caminhos, né? Por onde anda, ele encontrava muito hipátios. O hipátios, inclusive, foi a segunda essência floral desenvolvida pelo Dr. Bach, né? Então, esse estourar, inclusive, da semente, aquela plantinha que a gente tem aqui, que a gente encosta o dedo e as sementes pulam, né? Então, para aquelas, como diz o nome, hipátios, para aqueles que não têm paciência, né? Para aqueles que querem que aconteça logo as coisas. Ele não quer esperar ninguém. Ele acha, ele nem reclama, ele botou no grupo da solidão, né? Ele não reclama que ele está sozinho, ele reclama que ele sempre acaba as primeiras coisas, que ele está na frente, que as outras pessoas não são capazes de acompanhá-lo, tá? É uma coisa muito que a gente relaciona muito ao signo de Áries, né? A um Marte forte no mapa, a um trânsito de Marte, né? Principalmente quando o Marte fica 6 meses, né, num signo e incomodando em algum ponto mais sensível da gente. Né? E ele é colocado no resto porque ele trabalha, no caso de urgência, a pessoa fica muito tensa, por tensão. Então, em caso de tensão muscular, é usado em Parkinson também. Né? E a última essência é essa que é o Star of Bethlehem, tá? É a Estrela de Belém. Então, a origem dela é na Palestina, dessa planta, e ela tem 6 pétalas, tá? E a leitura que se faz dessa planta é que seriam os 2 triângulos, do espiritual e do corpo físico, tá? Que estariam em equilíbrio. Então, essa flor, ela dá esse equilíbrio entre o físico e o espiritual. Então, ela é muito usada quando há alguma coisa, algum choque emocional ou físico que possa levar a um desequilíbrio, tá? Então, todo trauma físico, todo abalo emocional, você pode usar, ou seja, no resto, ou isoladamente, o estar, como a gente fala. Muitas vezes, a pessoa fala de algum problema para você, e você pergunta desde quando, ela fala, depois que aconteceu alguma coisa assim, eu nunca mais me esqueci. Né? Quer dizer, ela tem aquele trauma guardado até aquele dia. Tá? Então, nesse caso, a gente usa o estar. Né? Então se fala que, inclusive, que o estar é o grande consolador do coração. Porque toda vez que a pessoa passa por um trauma, por alguma coisa, a pessoa às vezes fala, ah, eu tenho uma dor no coração, eu tenho
uma coisa aqui no peito que me angustia, que me aperta, né? Então, o grande consolador, né, é o colo que a gente precisa, é o estar. Então, a essência Resqui, né, foi a primeira usada nesses dois casos, porque normalmente, na grande maioria das vezes, a pessoa vai fazer com você uma progressão, ou até ela te procura para um mapa natal, e você vai ver, ela está num momento ali que está desencadeando uma série de coisas, uma série de trânsitos, uma série de progressões. Então, na hora do desespero, ela procura um astrólogo, e esse astrólogo é uma pessoa que pode indicar uma essência, tá? Que vai poder dar uma luz na vida da pessoa, tá? Para a pessoa encontrar melhor o caminho dela. Passa a próxima. Outras essências que podem ser usadas também, e essa aí, ela é usada numa fórmula muito comum, né? Porque à medida que você vai estudando floral, você vai fazendo várias formulinhas, né? Você vai misturando várias essências. Então, essa flor aí é o gentian, tá? Então, ela é uma florzinha que ela cresce em terreno árido, montanhoso. As pessoas que caminham pelas montanhas lá encontravam muito essa florzinha à beira do caminho. Elas eram pisadas porque era muito pequenininha, ninguém dava muita bola, ninguém dava muito valor. É uma flor com cinco pontas, né? Então, a comparação que você fez, você vê ali que no alto a flor ainda está fechada e que ela vai se abrindo, né? É como se fosse uma mão pedindo ajuda para o céu, tá? As folhas também estão apontando para o céu. E ela cresce em lugar bem alto. Daí, lá no alto você olha para baixo e você descortina toda a planície, você vê tudo. Então, essa essência floral, ela é para isso, é para a pessoa esquecer que ela está, esquecer não, não ficar só lembrando que ela está sendo pisada, tá? Mas saber que ela tem capacidade de estar crescendo num terreno árido, quer dizer, apesar de todas aquelas adversidades, ela é capaz de crescer, de fazer alguma coisa, né? E ela é capaz de atingir um estado, ela vai poder ver de uma maneira, tudo de uma maneira distante, sem tanto sofrimento. Tá? Então, o gentian é uma essência usada muito em caso de depressão. Então, é uma fórmula muito comum, uma pessoa que chega deprimida, chega desanimada, né? Uma autoconfiança. É. Você dá o Resqui com gentian. Então, isso aí se resolve. Um grande número, quer dizer, a pessoa às vezes se sente tão bem, depois não quer estar preocupada em tomar mais essência nenhuma, né? Porque é uma combinação que funciona muito bem. Tá? Pode passar lá. Passa anterior, volta para trás. Esse é o óleo, tá? Essa aí é a oliveira. É uma árvore que tem um simbolismo, uma árvore originária ali muito comum na região do Mediterrâneo, tá? Ela tem todo um significado de vitória, de recuperação, tá? Ela é usada como símbolo de renascimento, porque ela também cresce em terreno muito árido, aquela região do Mediterrâneo. E se vocês lembrarem, na história do dilúvio, né? A pomba apareceu com um galinho de oliveira do Noé, né? Quer dizer, foi a primeira árvore que surgiu depois do dilúvio, né? Então, é onde você recupera forças, né? Jesus descansou embaixo de uma oliveira, né, para refletir, para pedir força, né? Então, o ólive, né, essa essência floral ólive, ela é para lembrar você que você tem uma parte divina e uma parte física que precisa de um tratamento, que precisa de força, tá? Então, aquela pessoa que fica esgotada, está dizendo, não aguento mais, né? Como nesse primeiro mapa aqui, que era problema no trabalho, e que não estava aguentando mais,
né? Estava esgotado, estava soberbado de coisas, de responsabilidades. Eu olho e vejo uma essência muito jovem. Essa aí é uma outra árvore. É o Rorninho. Você pode usar tudo com tudo, tá? É, em essência floral, se você ler geralmente os livros de florais de Bach, eles citam primeiro que você deve usar no máximo 6 essências. Quando você usa o resto com alguma mais outra essência, você considera o resto como uma. À medida que as pessoas foram usando mais florais, se fala que se pode usar até 12 essências, tá? Dificilmente, quando você usa só floral de Bach, você vai usar mais de 12. Ah, você vê que tem 38, tem tantas situações, diferente você vai usar mais de 12, tá? Então, você pode usar o resto com olive e com hornbeam, só o olive com hornbeam, o gente com olive, sabe? Você pode fazer a combinação que você quiser, tá? Sendo que o resto, ele vai sempre entrar num primeiro momento, num momento de crise, tá? Ou no momento em que ele vai passar por uma situação, tá? Ele diz a você, ah, eu vou ter uma competição, eu vou ter uma prova, e eu fico muito nervoso com isso, eu fico muito ansioso, eu vou me submeter a um tratamento e eu não sei como é que vai ser, né? Então, você, preventivamente, você pode usar o resto, tá? Principalmente se você sabe que a pessoa vai ter um trânsito mais forte, tá? Ali naquele caso, naquele segundo mapa, se ela dissesse assim, eu vou ter uma audiência com o juiz naquele mês ali que a lua pré-natal faz conjunção com a Vênus e o Marte em trânsito faz quadratura com aquela lua, né? Ia detonar alguma crise. Você poderia ali usar o resto até começar uns dias antes para ela passar melhor, tá bom? O hornbeam é uma árvore que é muito usada assim para enfeitar a alameda, né? Porque se dobram os galhos dela, se amarram os galhos dela num formato para servir de, como se fosse assim, um corredor. E a madeira é usada para fazer arado, tá? Onde o quê? Onde vai executar um trabalho árduo, tá? Então, a essência hornbeam é para aquela pessoa que ela está... não está querendo mais saber daquele trabalho, ela está esgotada. Então, ela está querendo deixar tudo para depois, tá? É o floral, é a pessoa que já acorda cansada, quer empurrar o problema com a barriga, tá? Então, ela é usada muito em caso de estresse, né? Que a pessoa chega estressada, cansada. Olive com hornbeam. É também uma fórmula muito usada, tá? Então, é uma forma que também pode ser usada muito em trânsito de Saturno, porque Saturno já é uma coisa mais palpável, né? Que esgota mais a pessoa. Essa aí, estão mostrando, lá no meio daquelas folhas tem uma florzinha que não dá para ver. Mas a leitura desse floral é feita pela árvore também, tá? Então, é uma árvore alta, chamada walnut. E ela exala um óleo, um cheiro, que não deixa nenhum pássaro se aproximar nem pousar nela, nenhum inseto pousar nela. Então, é como se ela fosse um isolamento, tá? Então, ela é usada para quando a pessoa está passando por um momento de transição na vida dela, por um momento de mudança, desde o nascimento até a morte. Então, há uma criança que entra numa escola nova, né? Uma criança que muda de escola, um adolescente que vai entrar para a faculdade, uma pessoa que vai casar, uma pessoa que vai passar por um período de separação, tá? Uma pessoa que, por exemplo, está sendo muito requisitada, está lidando com um chefe muito dominador. Todas. Menopausa, verdade, né? Então, todos os trânsitos, todos os ciclos, né?
É como se a pessoa não vai isolar planeta nenhum de funcionar, não vai tirar trânsito de ninguém, né? Mas é uma coisa assim, para você não se deixar influenciar tanto pela coisa externa, para você ter um pouco de calma com você mesmo e você poder elaborar aquela situação nova, para você ter coragem de começar a dar um passo à frente. Tá? Acho que a gente está acabando dessa. Tem mais uma? Pode ser. Essa foi para frente. Essa é o Willow. Tá? Willow é o salgueiro. É aquela árvore toda voltada para baixo, né? É como a própria árvore dá a impressão aqui de como se estivesse um pouco deprimida de baixo astral, né? É uma pessoa que está muito ressentida com a situação. Isso faz lembrar muito, às vezes, um trânsito de Plutão, porque o trânsito de Plutão traz muita coisa à tona, né? E no trazer muita coisa à tona, você se depara com o diante de coisas com que você estava colocando lá no esquecimento, lá escondidinho, e aquilo tudo vem à tona. Tá? O caso dos dois aí tem o Plutão envolvido. Né? Então, o Willow é para você lidar com o ressentimento. É do Willow que é... É do Willow, não. É dessa árvore, da casca dessa árvore, que é tirada a aspirina, que trata a dor. Tá? Então, aquelas dores antigas, guardadas, né? É usado o Willow. O Willow é usado muito para pessoa que também tem uma personalidade assim, dizendo que eu sou um coitado, que o mundo conspira contra mim, tudo acontece de errado. Então, esse tipo de personalidade é o Willow, tá? Porque em floral é assim, você tem usar um floral que seja da personalidade da pessoa, né? Ou um floral de situação que foi que a gente acordou mais hoje aqui, né? Da característica da árvore. É uma árvore que ela tem um óleo e ela exala um odor, né, um óleo, que não deixa que nenhum inseto e nenhum pássaro se aproxime que pose nela. Né? Então ela se faz essa relação com a necessidade que você tem de estar isolada de acontecimentos externos, de coisas que estão acontecendo e que não deixam você ir para frente. Então, toda fase de transição, toda coisa nova, todo início de terapia, todo final de terapia, né, todo trânsito astrológico mais difícil, todo ciclo planetário, você pode usar o almas. Né, quando vê essa necessidade. Quando a pessoa chega para você, que nem aquele primeiro mapa ali, eu caio e fico nervoso porque os clientes falam isso, porque o meu chefe fala aquilo, quer dizer, ele está precisando de alguma coisa de dá uma parada, ver o que é você, né? A coisa não é tão externa. Como a gente montar isso? Olha, toda vez que você compra uma essência floral, geralmente aqui é vendido na farmácia essência floral preparada, vem um frasco de 30 ml, tá? A forma tradicional, assim, são quatro gotas, quatro vezes ao dia. Tá? Você pode pingar direto na língua, em um pouco de água, se você não gosta no rosto, num suco de laranja, tá? Mas funciona se você, por exemplo, tomar 8 gotas, 3 vezes ao dia, 10 gotas, 2 vezes ao dia, tá? Tem gente que não dá para sair com aquele frasquinho no bolso, pessoa que sai de manhã de casa e só volta à noite, você pode fazer o esquema de 2 vezes, tá? Agora, o resto, tá? Quando você usa o resto puro, numa situação de crise, você pode começar usando até de 15 em 15 minutos. Tá? A pessoa ia atravessar a rua, levou um susto porque quase foi atropelada, e chega aqui tremendo, chorando. Se você tem um frasco de resto, né? Você pode dar para a pessoa. Toma de 15 em 15 minutos, 4 gotas, a pessoa vai no dentista e fica nervosa, né? Então, ali uma hora antes, começa a tomar de 15 em 15 minutos, 4 gotinhas, ou depois vai passando para meia hora, depois vai passando para uma hora, tá? E sempre tomando cuidado assim. Quando você for dar para outra pessoa, você tem que avisar. Você, por exemplo, uma pessoa que está meio tonta, meio inconsciente, o resto não vai fazer mal nenhum se você pingar o resto na
a boca da pessoa. Mas se acontecer alguma coisa com a pessoa, pode ser relacionado à essência floral, que não vai fazer problema nenhum. Então, você pode pegar o resto e passar no pulso da pessoa. A pessoa está desmaiada, passa nos pulsos, na têmpora, tá? Porque o resto pode ser usado em creme também, a farmácia prepara o creme, tá? É o clemate. É o clemate na fórmula do resto, tá? Porque quando a pessoa, se você usa numa fórmula, numa essência floral, e o clemate está ali, que a pessoa se queixa que não dorme, tá? Você pode então suspender essa dosagem da noite. Tá? Porque o clemate, ele dá tanto interesse pelo momento presente que ele já tira o sono. Já está, está acabado. Eu tenho uma amiga que ela tomou floral, não sei qual deles, e ela tem pânico. E ela entrou em pânico. Ela achou que o floral acabou com ela. Teve a crise quando ela tomou o floral. Qual foi o problema? É porque para pânico existe muita coisa, existem outras essências florais, tá? Porque o floral, ele pode dar, no início, uma exacerbação, tá? Existem alguns florais que dão. Geralmente o resto não dá. Tá? O resto é difícil, muito difícil dar. Alguma coisa alta, né? Você pode fazer, só que essa dose única, teoricamente, você tem que tomar todo dia. Você pode fazer na farmácia. Quando pedir para fazer o frasco de resto, aquele de 30 ml, você pode pedir para fazer sem álcool, ou com vinagre de maçã, ou com glicerina, na hora do conservante. Ou colocar na geladeira. Porque na prática, o que tem, os terapeutas florais têm visto, é que floral funciona de qualquer jeito. Por exemplo, é falado assim, ah, você tem que tomar um floral em jejum. Mas existe uma terapeuta floral que desenvolveu um sistema floral para atender principalmente asilos, orfanatos, né, que você não pode estar dando um atendimento individual, põe no suco, põe na comida e funciona. Né? A pessoa que já está investida para isso, saber que está tomando para isso ou não? O ideal seria saber. Você né? Acha que influi mais? Olha, eu acho que funciona de qualquer jeito. Né? Agora, por exemplo, por que a pessoa não saberia que está tomando floral? Porque se você estaria dando floral para ela sem ela saber? Poderia ser, você pode usar em spray no ambiente, entendeu? Porque esse é um negócio. A questão da terapia, o correto é você, a pessoa se informar que está sendo dado floral para ela. Agora, se tem uma situação, por exemplo, se você que paga a conta, né? É um filho adolescente, ou é um parente dependente de você, eu acho que você tem direito a dar um floral para ajudar, porque você não vai fazer nada. Você não vai mudar a pessoa, você não vai mudar a personalidade da pessoa, você não vai moldar a pessoa, você não vai manipular ninguém. O floral, a única coisa que ele faz é a pessoa entrar em harmonia com ela mesma. Tá? Você às vezes pode até se decepcionar, querendo que ela se transforme em outra pessoa, dar o floral, ah, aquilo ali não funcionou. Né? Porque não é da natureza dela ser daquela maneira que você imaginou. Né? Agora, quanto mais receptiva, melhor, né? Mais alguma pergunta? Tá, obrigada, então.